Queria saudar especialmente as lideranças, né, da Lins, toda a sua diretoria executiva, a pessoa do Alberto e do Inércio, parabéns a vocês. Momento a se celebrar de fato. Queria também agradecer ao Denis Herkovic pelo apoio, pela colaboração. Quero agradecer também a equipe do BNDES aqui presente, o diretor, o superintendente Rádio Júlio, ao amigo Wilson, toda a equipe do banco, a equipe do departamento, jovens advogados, a equipe viabilizada. Quero agradecer também aos parceiros que viabilizaram a oferta, os bancos cooperadores, e os investidores que confiaram na empresa e confiaram nesse ativo. Eu quero dizer que, de fato, quando o Júlio me perguntou se a possibilidade de estar presente nesse evento, eu não titubeei. Não é usual o presidente do BNDES vir ao lançamento, um ato, mas nesse caso, pelo seu caráter emblemático, eu não titubeei estar presente aqui, porque eu quero dizer que o nosso orgulho, a nossa alegria de ter ajudado uma empresa competente a chegar onde chegou, né, e o banco ter se associado e confiado desde o primeiro momento. E foi aqui relatado que o primeiro contato feito pela Lins com o banco foi um contato não agendado. Um dos colaboradores, um dos sócios, apareceu. E ele não agendou. Ele chegou lá no banco sem agendamento, sem nada, e disse: eu quero ser recebido pela área de tecnologia. Por acaso o chefe não estava fora, ele terminou sendo recebido pela persistência e a partir disso começaram os entendimentos que foram bem sucedidos e a empresa teve um crescimento muito rápido, muito exitoso. Eu quero sublinhar aqui a importância do país de ter uma empresa capacitada e habilitada em gestão, em suporte de software ao varejo. O Brasil tem um varejo importante, que está crescendo, está se desenvolvendo, que tem peculiaridades, tem características específicas que não podem ser atendidas simplesmente por certos aplicativos de varejo. É preciso ter uma empresa com a competência para entender as peculiaridades do varejo brasileiro, para poder suprir os serviços, os suportes e os aplicativos que respondem às necessidades de eficiência do nosso país. E nós precisamos ter, no nosso setor de serviço, e o varejo é muito mais importante, eficiência e capacitação. E a presença de uma empresa que é capaz de ter o seu cartel de clientes os mais esquecidos do nome do varejo brasileiro é extremamente relevante para o desenvolvimento do país. Então, esse é o ponto que eu queria deixar registrado e que é um dos fatores que justifica e usa o orgulho de estar presente. O segundo ponto é que o sucesso extraordinário desse ativo é um duplo reconhecimento. Primeiro, um reconhecimento da inteligência e da criatividade, da competência dos profissionais brasileiros. Nós precisamos confiar mais na nossa capacidade em alta tecnologia. Além de ser um exemplo, e que eu espero que será multiplicado em várias outras áreas. Mas é um exemplo irrefutável da criatividade, da capacidade dos dois brasileiros, em caso de tecnologia de informação, de estruturar um negócio eficiente e bem sucedido. É a segunda razão importante. E o terceiro
terceira razão importante, o reconhecimento internacional, o reconhecimento do mercado de capitais internacional dessas duas virtudes, né? A importância de uma economia, a importância da economia brasileira, do varejo, da empresa e da inteligência brasileira. Reconhecimento esse que se traduziu num livro extraordinariamente concorrido, né? Com milhares, mais de 6 mil investidores, pessoas físicas, né? Numa empresa que está sendo listada na nossa poderosa BMF, mas que teve expressão internacional, e eu quero registrar aqui a competência dos estruturadores, dos bancos estruturadores, em ter levado adiante essa oferta. E quero também agradecer ao parceiro internacional, ao Fundo General Atlântico, por ter confiado e ter investido junto com o BDS. O BDS, ele se sente muito feliz nessa oportunidade. O BDS, a BDS Par, será e é parceira. E eu espero que nos próximos meses possamos repetir esse evento. Começa 2013, como você disse, com o PLE. Começa 2013 de maneira muito alvissareira, né? Quero, afinal, por fim, dizer aqui para a turma da Lynx, né, que agora a bola é com vocês. Né? E vocês vão precisar entregar um jogo muito bonito, né? Porque vocês são um exemplo de aprendizado na governança, aprendizado de convivência no mercado, aprendizado da relevância da transparência e da fidedignidade do que o mercado, do que os investidores precisam ser tratados e respeitados. E esses investidores que confiaram em nós, que nós também somos investidores e nos sentimos corresponsáveis, né, precisarão ser recompensados pela sustentação de uma trajetória brilhante. Agora é arregaçar mangas e fazer jus a esse belíssimo nome. Parabéns a vocês, muito obrigado por esta garra e por esta trajetória tão brilhante. Muito obrigado.